Querida, pode me chamar de Lulu. A louca pros íntimos. Meu mundo é dos banheiros e mictórios públicos. Já viajei por todas as cidades. Delas conheço os mictórios. São os meus museus, as minhas igrejas. Lá eu me sinto em casa. O que me fascina é o amor na sordidez, a murrinha sufocante, a aventura diária. Vida perigosa? Sim, querida. Basta seguir a mensagem universal dos três sinais, do olho esbugalhado para a linguinha pululante de lagartixa e a nota dobrada entre o indicador e o polegar. Oh, sede inesgotável do náufrago que bebe água do mar. Estive no inferno, querida, e voltei. Já fui o último dos párias. Sou um sobrevivente, agora nada me atinge. Eu, o décimo leproso que voltou para agradecer e refocilar. Meu lema é: faça aos outros, querida, tudo o que você quer que te façam, sem culpa e nem remorso. E por que haveria? Hoje eu tô curado, salvo. Não me venha de madre da agonia dolorosa. Sou livre. Sem compromisso. Tudo é lícito para alcançar o prazer? Nada com essas pobres bichas culpadas e madonas arrependidas. São tristes. São patéticas. Queimadas vivas na fogueira dos seus pecados. Ora, no mundo dos pecadores, o inocente é a maçã podre. Ele, a ovelha negra. Eu me concedo absolvição plena. Para ser uma traveca feliz, mate o nosso pai dos pais. Enterre um espinho de fogo no grande olho que tudo vê. Arranhe o machão. Você acha uma boneca lá dentro. Por que não deixa o cabelo crescer? Bota um brinco, um batom, vão rodar a bolsinha. Todo dia eu saio à caça. A glória do caçador no mundo de presas e vítimas. Maravilhosa. É a pegação.
Na busca, sempre um pedaço de carne onde pasta a tua fome, que é sem fim. Não, querida. Não desprezo a tia, a traveca, a marica, a bonita, a louca, a enrustida, a amiga, a casada. Eu sou uma delas. Eu sou todas elas. Transar. Eu? Com uma mulher? Ah, que horror! Mil vezes um beijo no pinto frio e murcho da múmia de Madame Satã.